É isso aí, gente. Hoje é 9 de abril de 2019. Acho que é terça-feira hoje. Se não é quarta-feira, não tô bem a par, né? Mas eu acho que é terça-feira. Agorinha é 4h23 da tarde. E eu volto a falar aqui da Avenida Estevão Corrêa, entre o bairro de Fátima, a Liberdade aqui, e o bairro de Fátima aqui, né? Que aqui é a divisa. A Avenida Estevão Corrêa é a divisa desses dois bairros aqui. Portanto, eu moro do lado Fátima aqui, né? Lembrando que eu moro na cidade de Guajará Mirim, no estado de Rondônia. Cidade essa com 46 mil habitantes, ou mais de 46 mil um pouco, a 360 quilômetros da capital, Porto Velho, fronteira com a Bolívia, né? E o motivo dessa filmagem hoje é que no dia 1º de abril, não é mentira, é verdade. A prefeitura resolveu dar uma pincelada aqui no, na Avenida Estevão Corrêa. Uma meia-sola que a gente chama, né? Porque serviço bom mesmo, europeu, não existe aqui em Guajará Mirim. É, você nota que o desnível, né? É visível no asfalto. Vira lombada, o buraco vira lombada, né? Mas é melhor isso aqui do que um buraco, né? É melhor uma pequena lombada do que um buraco. Então eles colocaram asfalto seco e brita, né? Tamparam os buracos da Estevão Corrêa. O negócio tá tão feio em Guajará Mirim, pessoal, que se a prefeitura passar na sua, se a Secretaria de Obras passar na sua avenida e restaurar alguma coisa, você tem, eu mesmo vou agradecer. Esse buraquinho aqui que faltou. Então, da mesma forma que eu tenho capacidade de pegar um vídeo e criticar, para incentivar a prefeitura a fazer, continuar fazendo o mesmo, eu também parabenizo os funcionários, né? Mas aqui você vê, ó, é o trabalho, o desnível do. Onde era um buraco, se torna uma lombada, né? E o motivo, só que aqui onde era o ponto mais crítico da Estevão Corrêa, não deu para tampar com asfalto. E eles passaram na parte da manhã. Infelizmente, tem dia que eu vou dormir tarde, vou tomar meu remédio antidepressivo, que dá para mim dormir, né? E dá sono tarde e acabo acordando tarde, né? Então eu não vi. Eu não vi. E eles não fizeram só aqui no setor, aqui nessa quadra aqui, né? Eu percebi que fizeram desde lá do. Acho que até lá na. Saí na Duque de Caxias. Mas faltou 100 metros ali, ó. Pra chegar, acho que na Forte Príncipe. Não sei se é na Forte Príncipe, aquele asfalto que passa do lado da Igreja Católica Santo Antônio ali.
paróquia de Santo Antônio. Para chegar ali no Eite Cabeleireiro, faltou 100 metros aqui da igreja. Assembleia de Deus, ficou uns buracos, ficou 100 metros. Não sei se acabou o material ou deu a hora de ir embora. Eu sei que isso aí, tão cedo não vai mais voltar a equipe de trabalho aqui na Estrela Corrêa para reparar esse 100 metros que faltou, né? Porque eu vou falar para vocês, ó, aqui é barro. Eu colocado barro aqui naquele buracão que tinha aqui. É que nem eu falei na outra filmagem, se tivesse feito o trabalho quando estava pequeno, que nem nos outros buracos ali, ó, atrás, pegava só um pouco de brita com asfalto seco. Agora, ó, ó o tamanho do oco aqui, ó. Ó o tamanho do aterro que foi feito aqui. Solucionou, porque acabou o inverno, né? Ó o solão aí, ó. É, eu acho que eu fiz a filmagem, última filmagem aqui, mostrando a situação, dia 29 de março. Por aí, assim. E hoje, dia 9, acho que 10 dias depois, ou 11 dias, né, porque foi 31 de março, no dia 1º de abril, logo no dia da mentira, né, que diz, que, mas, isso é conversa, pô. Dia da mentira é todo dia. Todo dia tem gente mentindo. Então, eu estou filmando isso aqui, sabe por quê? Vou até outra razão, bem engraçada até. Vocês estão vendo o sol ali? Ou a lua, cadê? A lua não está fácil de ver, não. Mas vocês já ouviram o eclipse solar, né? O eclipse lunar. Então, às vezes, sai no jornal assim, vai aparecer o eclipse no lunar, dia tal, tal, parcial ou total? Ou eclipse solar, né? Parcial ou total? Então, trabalho da prefeitura é que nem eclipse solar ou lunar. A gente só vê uma vez na vida. Porque é de 100 em 100 anos que aparece esses negócios de eclipse no sol e na lua, total, né? E eu comparo o trabalho de prefeitura que nem eclipse lunar e solar. Ele aparece, não é completo e talvez você não veja mais. Então, eu estou filmando aqui para mostrar que eles fizeram uma meia sola. Não foi um serviço de vergonha, não, porque esse serviço aqui já está feito para o outro inverno. Eu já sei que eles não vão voltar aqui e retirar todo esse material aí que fizeram aí. As carreiras que pensem. Eu acordo meio-dia. E fazer tudo isso aqui meio-dia parece um bando de flash. Tá tirando aquelas pá de asfalto e jogando nos buracos, parece que eu estou vendo aqueles da flecha e batendo e o caminhão correndo. Então já tem um ditado que diz, a pressa é inimigo da perfeição. Então já fica um trabalho, eu agradeço, foi feito, não era nem para mim agradecer, porque isso aqui não é um favor, não, que a prefeitura está fazendo, não. Isso aqui é obrigação da prefeitura, é obrigação da Secretaria de Obra. Assim como é obrigação da prefeitura dar o melhor nos postos de saúde, no hospital regional, em todo o setor dela. A gente não tem que estar agradecendo, porque a gente até paga para isso. Então, mais para não dizer que eu sou chato, que eu só critico, eu estou mostrando o que vocês fizeram, mas eu sei que isso aqui, ó, só Deus sabe quando vocês vão voltar aqui de novo. Aqui nessa avenida, e esse serviço que foi feito aqui, não vai resistir quando um outro inverno vir, o rombo vai ser maior. E o desnível no asfalto, o que acontece? Tem a avenida aqui que de tanto tampar o buraco de qualquer jeito, cheio de desnível, que nem Antônio Luiz de Macedo. Você dá uma volta no Antônio Luiz de Macedo, que saíram só botando aquele asfalto em líquido em cima e depois endurece. A
Antônio Luiz de Macedo é um treme-treme no carro, na moto. Não tem buraco, mas é cheio de lombada, porque ó, a moto vai passando ali e vai tremendo todinha. É cheio de desnível. Ó, o sujeito vem aqui, ó. Quando ele bate aqui, ó, se vem carregando um bolo de aniversário, bate aqui, ó, sobe, ó. Sobe aqui nessa lombada aqui, ó. Olha. Então, isso é a pressa de querer sair logo, de acabar logo. Então faz o serviço de qualquer jeito. E eu vou falar, eu tô andando aí pela cidade, não é toda avenida que está restaurada, não. Mas antes isso aqui do que nada. Que faço menos isso aqui nas avenidas, porque tá feio. Não, não é só a avenida que passa frente à minha casa, não. Isso aqui não é minha, não. Essa avenida é de Guajará-Mirim. Todo mundo que passa aqui nessa cidade, quem mora aqui, principalmente quem passa aqui. Que esse prefeito Noronha e esse secretário e todos que sabem qual é a sua responsabilidade, porque cada um tem o seu cargo e cada um deve agir com responsabilidade. Se cada um fizer a sua parte, eu digo que essa cidade anda. Mas se ficarem jogando só para um, só para outro, um montado nas costas dos outros, e poucos trabalhando, e um monte só de braço cruzado olhando, e receber o salário no final do mês, aí essa cidade pode crer que vai para o saco. Essa cidade de Guajará-Mirim, que nem já está muito desacreditado. Eu vou ter que fazer um vídeo naquela serra lá, vocês estão vendo? Eu custei a fazer esse vídeo aqui. Era para ter feito logo, assim que foi feito o serviço aqui. Dia 1º de abril, no outro dia, dia 2. Mas eu não fiz por causa que eu tinha feito umas filmagens ali na Serra dos Parecis. E os meus dois cartões estavam cheios e o meu computador não tem espaço. Então eu tenho que esperar enviar os vídeos que estão nos cartões, para depois eu retirar eles e excluir, né? E ontem é que eu consegui cartão liberado para mim hoje fazer essa filmagem, dia 9, do dia 31 para cá, do dia 1º para cá. Então por isso que eu estou fazendo essa matéria hoje, mostrando que a prefeitura passou, na Esteve Corrêa, deu uma restaurada, só que ali é barro, não é cascalho, onde tinha aquela lamuna. Só que isso aqui é que nem eclipse total do sol. Você só vê uma vez na vida. Aí depois só Deus sabe quando é que vai passar a máquina novamente nessa avenida. Dá até vontade de dizer pro pessoal, rapaz, não passe por essa avenida não, para não acabar esses buracos. Porque depois que tiver o buraco feito aí para voltar aqui de novo, só Deus mesmo na causa. Porque não tem uma equipe de prontidão assim em Guajará-Mirim que evite escutar esculhambação, ou seja, uma equipe de prevenção, uma equipe que os buracos vai saindo e eles já vão tapando, que é para não aumentar e não acumular e virar uma bola de neve, que nem hoje está em Guajará-Mirim, virou uma bola de neve os buracos. Não dá conta, mas não dá conta porque não fizeram prevenção. Não foram fazendo, os buracos não foram aparecendo e não foram tapando, principalmente do asfalto. Porque do lado de chão tem que passar a máquina. O certo é botar encascalhar, mas no asfalto não. Os buracos aparecem, não parecem gigantes não, eles aparecem pequenos. Aí. Criança não tem protetor, uma mãe não tem condições de comprar uma cadeirinha que tenha aquela protetor. Tem que pedir para a criança ir com as pernas abertas, Deus me livre. Não gosto nem de pensar. Aí você imagina, se agora está melhor para andar aqui, você vê. Então,
Quero agradecer, mas não vou retirar minhas palavras não. Porque a obrigação de vocês é fazer isso mesmo. E se vocês trabalhassem com prevenção, trabalhassem se antecipando com restauração, para não deixar a cidade chegar ao ponto que chegou, vocês não iam ouvir esculhambação não, mas vocês deixam. Vocês não trabalham, vocês não previnem a situação, vocês não restauram as avenidas enquanto estão pequenas, enquanto estão começando. Então quer ouvir o quê? Eu só estou agradecendo mesmo por agradecer da minha parte mesmo, da minha parte. Mas que isso não é, isso é obrigação de vocês fazer o que vocês estão fazendo. Não era para mim estar criticando vocês, não era para mim estar falando não. Isso aqui era para vocês terem evitado tudo que eu falei aqui. Mas valeu. Mas só Deus sabe quando vocês vão passar aqui, ó, o final dessa avenida aqui, ó. Para chegar no asfalto ali perto da igreja católica, tem 100 metros cheio de buraco, vocês não terminaram. Então, aqui é que nem um eclipse lunar ou solar. O cara no jornal diz assim, pode ser total ou parcial. Então o trabalho que eles fazem não é total, é parcial. Você nunca vê o completo. Assim como você nunca vê um eclipse total do sol, você nunca vê um serviço da prefeitura total, completo. É que nem um eclipse da lua e do sol. Só vê aquela bandinha escura e pronto, acabou-se. E para aparecer de novo, ó, é anos. É anos. Mas o que eu quero registrar é que foi feito o trabalho. Foi feito. Mas não daquele jeito, né? Terceiro mundo. Tem nada aqui de Japão, de Europa, de Estados Unidos aqui não. Aqui é terceiro mundo mesmo. É, lasca ali o cimento seco aqui, forra a lombada aqui por cima da terra solta embaixo. Debaixo da terra solta embaixo aí. Se eu tacar a enxada aqui, vocês vão ver que é só uma camada por cima da terra, não fizeram um trabalho que preste embaixo. Ou seja, é um trabalho porco mesmo, pra falar a verdade. Por isso que foi rápido. Então não tem como elogiar não. Eu só parabenizo porque diminuiu aqui a situação, mas eu sei que não vai 5 meses para isso aqui estar tudo rompido de novo. E sorte que é inverno. É, já é verão já. Porque senão não ia nem 2 meses isso aqui, esse tipo de trabalho. Como é que o governo federal fez em 2015 a avenida 15 de novembro e nós já estamos em 2019 e a avenida está lá inteirinha ainda? Porque é trabalho de primeiro mundo, rapaz. Não é nem para trabalho de primeiro mundo, mas já é um trabalho que tem vergonha, é um trabalho que tem asfalto, que tem camadas e mais camadas ali, resistente. Não é só uma casquinha de ovo, não. Então, nesse dia 9 de abril de 2019, acho que terça-feira, se eu não me engano, se não for é quarta, eu não olhei direito, eu registro aqui o trabalho, a meia sola que a prefeitura fez aqui no dia 1º de abril, dia da mentira que eles chamam, né?